Me envolvi tudo, eu não podia estar com ele. Ah, pô, mas eu não estou trabalhando. Eu estava, por que você está namorando, seu querido? Você está trabalhando? E namoro para casal? Não, pastor, é que no exército eu quero ser, pastor, psicólogo. Eu quero ser, pastor, sabe o que eu quero ser? Eu tenho que formar ainda no psicólogo. Você, meu filho, você tem 16 anos. Eu quero formar essa menina, já está inventando com essa menina. Não vai formar primeiro. Não, pastor, tem que ter uma profissão boa, né, pastor? Eu quero ter um camarada bem formado. Eu não tenho nada contra a formação. Só trabalho para me ajudar na casa. Não, pastor, a criança está aí, você empregado, é meu filho. Vai com a mão do preto, você é muito amado com você, passou para difícil alguma coisa. Será que você pode? Pega um carrinho de pipoca, vai para a frente, vai pegar um pouco de vender pipoca, você vai virar um pipocólogo. Você vai ficar um camarada, vai formar de psicologia, entendeu, cara? Vai ser um cara assim, muito feliz, ele corre com força. Entendeu? Tem que ter uma coisa, meu irmão. Tem alegria, tem nada, pega a carne, ajuda aí. Termino com isso. A alegria do Senhor é a nossa força. Nós sabemos o que vem de Deus na nossa vida. Para Deus. O profeta um dia chegou para mim, eu creio, acredito muito que Deus seja profeta. Filho. Sou profeta, acredito. Não abro mão dos mantos. Eu nasci com fogo, não abro mão. Minha formação é artista, minha formação. Mas eu sou nascido com fogo. Minha família vem do meio do pastor, meu pai tem 50 anos de ministério. Eu não abro mão. Eu acredito que Deus é revelação. Que Deus acontecia. Eu acredito que é possível hoje, respeito quem tem as vontades de outra vida. E a profeta, quando ele também disse, olha, Deus me mostra, eu estava com 3 anos de trabalho. Deus me mostra um alto, uma parede terrível, para tocar como estou fazendo. E Deus me mostra que uma fotografia sua está na mão de alguém, de uma pessoa que está trabalhando terrivelmente com você. No momento que eu fui no alto, terrível, a fotografia não estava. Eu tenho que pegar certo. Como eu sei que na época eu fiz, algumas pessoas ligadas à família que não comportavam, não podia ver a felicidade e a forma que Deus dirigiu as coisas, eu sabia que era uma coisa que era acontecer. Bem, a profeta do Senhor da Letra de Atrás disse: olha, Deus me mostra aonde essa obra foi feita. Ele me mostra uma unidade, ele me mostra 7 velas, ele me mostra farinha sendo colocada, ele me mostra uma galinha preta. E foi morta e colocada. Na hora que ela falou isso, meu coração entristeceu. Eu enchi o olho dela e falei: uma galinha de som. Uma só. Eu mereço meu dinheiro todo. Uma só. Com a hora que eu falo, eu reivindico meu dinheiro, reivindico os fatos, reivindico tudo, tudo. Porque o Deus que me chamou, ele me deu o devido valor. Não é uma galinha que vai valer a minha vida e o meu casamento. Porque o sangue de Jesus já me revestiu de tudo. E o sangue de Jesus vale mais do que uma galinha, do que o meu dinheiro, do que o espaço, do que o zoológico, porque o meu Deus é poderoso e criou todas essas coisas. Está fazendo uma rima com você? Começa aí. A única coisa que vai acontecer com você é o quê? Você vai engordar um pouco, ficar comigo engordar eu. Só isso. Eu engordei uns 100 gramas depois disso. Sabe por quê? Não tem esse negócio aqui. Pastor, tem olho gordo, você tem que olhar a idade que é Jesus. Olho gordo não pega você não. Meu Deus, glória a Deus. Como é que você está com isso? Pastor, que eu não trabalhando contra mim, deixa de trabalhar. Porque Deus vai honrar nisso aí. Eu tenho honrar nisso aí. E a Bíblia está dizendo o seguinte: olha, creia que a alegria do Senhor é sua força. Creia que o Senhor é sua força. Pastor, você está dizendo que não existe. É real. Só que a tua vida está ligada ao Senhor. E tem a alegria do Senhor, que é a sua força. Minha vida é isso. Subi no monte, subi uma cometa lá na fazenda, a porcariada dele. Eu passei de carro. Quando eu passei aqui, voltei. Parei o carro, desci o carro, encostei no carro. Ele olhou para mim: ó, o que você está olhando aí? O que você quer? Estou esperando você acabar de fazer, vou meter o pé de tudo. Você é folgado, hein? Meu Deus me mandou. Eu falei uma coisa para mim: você tem 2 minutos para acabar essa crescente sem fora. 2 minutos. Então Deus do povo agora sobre esse negócio. O demônio que tiver aí, vai perder. Eles estão ficando bem do mal lá fora. Ele vai pegar a foto do casal que estava lá, de escada.
momento nenhum, irmão. Pastor, você não sabe a realidade que eu estou vivendo. É? Eu sei a realidade que Deus tem para você. Eu sei que eu tenho para você muito mais, como um irmão, pastor. Eu tenho para você. Você pode muito mais, né? Você não é limitado, não é limitada. Você pode ser muito mais do que você está sendo hoje. Se você acreditar que é o seu, só pode. Na sua casa, tem um pouco. Coloca a melhor música. Você é mais bonito do que você é, toda chamada. Coloca a sua música. E na hora que tiver, você puder entrar na sua casa, fazendo coisas do dia a dia. Aumenta o volume. Você tem que vir para pensar. É? O que você pensa quando ele sobe aquela música lá? O cachaceiro pode que quer. Ela foi embora. Eu vou beber. Eu vou morrer. Eu vou correr no ventilador de felicidade. O que ele pensa? Hã? E quando ele coloca esse sonho de pornográfico no carro de uma rua, aquela maquininha de porta do pé, de cadeira, e você ficou com aquilo? Coloca lá, na sua casa, faça a festa. Então ouve, simplesmente ouve, tá chorando, ouve, não importa, ouve, seu louvor invade os pés. No meu caso, agora eu gosto de colocar uma música mais light. Eu coloco uma canção mais finada, mais tranquila. Eu não coloco. Bota fogo no diabo, pisa na cabeça dele. Pelo sangue de Jesus, Satanás está derrotado. Está derrotado, Satanás está derrotado. Pelo sangue de Jesus, Satanás está derrotado. Gente, agora a igreja falou comigo, você passou? Eu quero fazer parte do ministério. Por exemplo, eu vou estar aí, de dança aí. O que você quer? Eu quero um ministério de dança. Eu falei, você não tem ministério de dança? Espírito de dança, hip hop? Não! Deus foi chamado para mim, ministério de dança. Essa dança, aquele ministério aqui, não existe? Deus foi chamado? Eu vim na dança aí. Que é o nome que você gosta? É, que nome é? Agora, olha o braço de mês, eu vou te falar, homem dança igual homem. Ela foi menina. E o menino já está preocupado com ele, porque ele está com o Homem-Aranha. Gandeia. Isso. Não passou lá. Gandeia para todo lado, né? Andava meio assim. Homem nasceu ao homem. Dois papéis, vai cair na igreja, mas sai não. Pode deixar. Meu irmão, tem dois amigos. O camarada deixou de ser Homem-Aranha. Falou de gatilho, tomou postura, entrou no de dança, começou a se transformar de uma forma tremenda, casou, está falando de ter filho agora, sabe por quê? Ele entendeu que a alegria do Senhor é a força dele na condição dele. Sabe por quê que o Brasil está essa loucura? Tem algumas igrejas com essa habilidade que está passando? Que vai avançando o pecado, deixa aí, deixa assim, vai levando assim, vai fazendo assim, graças a Deus. Que na igreja do lado que acontece, tem o homem de Deus, filho de Deus, guerreiro de Deus. Que não deixa de passar. Sabe por quê? Porque entende que a alegria do Senhor é a nossa força! Amém. Aleluia! Amém. Gostaria de orar para você? Qual a porta? Gostaria de orar para você? Uma porta. Espera um pouco, pastor, com muito óleo no final. Eu gostaria de falar assim para você. Amém, amados. Amém, amados. Estão animados aí? Amém. Quem vai fazer festa? Amém. Irmão, bota um louvorzão na sua cara. Para aquele te arrebentar. É. O ímpio bota o somzão lá com aquelas músicas pregas. Né? Você bota louvorzão, celebração. Amém? Qual já você tem aí? Satanás está derrotado. Eu sei. Eu gosto dele também. Irmãos, olha aqui, ó. Abra a Bíblia em Provérbios, capítulo 3. Não vou pregar, viu? Vou só ler o texto. Provérbios, capítulo 3, verso 9. Abra aí. Confira aí o que diz a palavra de Deus. Diz assim o texto, ó. Provérbios 3, 9. Provérbios que eu dizia nos Salmos há muitos anos, viu? Nunca saiu de perto dos Salmos.
dos salmos que eu tenho no meio da vida. Honra ao Senhor com os teus bens e com a primícia da parte de todos os teus bens. Rompendo em fé, a Pompeia. Pode vir, venha, o pastor, o profeta Elias. Você tinha que trazer o povo da sua igreja para tocar o Satanás está derrotado, para batucar aqui, ó. Vamos combinar? Amém? Vai trazer o teu filho, vai trazer a equipe dele. Glória a Deus. Vem entrando aí, irmão. Pode entrar. Vem receber a oração pela sua casa. Encosta mais aqui, irmão, para dar mais espaço. Vem para cá, vem. Mais para cá. Vem, Poli, vem, irmã, Rosana, mais para cá. Fica aqui, irmão, mais para cá. Isso. Pode vir, Jairinho, Matheus. Amém. Quem tiver empresa, irmão, coloque a sua empresa agora na oração. Amém. Coloque a sua família. A Deus dá um Natal abençoado, um Natal de paz, de saúde. Já comece a orar pelo 2016 mais abençoado, cheio de bênção. Comece a falar, irmão. A Bíblia diz assim, ó, se crê, verás a glória de Deus. Falei. Então é um sinal que a fé tem voz. A fé fala. Se eu crie, logo falei. Então a fé fala. Amém? Então o pastor Elias vai orar por feche os olhos. Estenda sua mão, sinal de receber. E se é a profeta, eu não posso deixar de fazer. Pensa naquilo que você precisa. Eu sei que algumas coisas você está buscando em 2016, mas eu vou orar agora porque eu creio que em 2015 ainda há muita coisa para Deus realizar na sua vida. E Deus tem 2015 para fazer 2015. Pensa naquilo que você precisa. Não é aquilo que você quer, é o que você precisa. Para Deus. Senhor Deus, eu quero. Na autoridade do nome de Cristo Jesus. Abençoar a vida de cada um dos teus filhos e filhas. Pedir ao Senhor que derrame a tua bênção. Sem medida sobre a vida do teu povo. Dá a cada um, a Deus, a tua paga, a tua conquista, o teu sucesso e o teu realizar. A quem salvação, salvação. A quem libertação, libertação. A quem família, família. A quem cura, cura. A quem prosperidade, prosperidade. Eu abençoo a Deus e creio que o fim desse ano será melhor do que o começo. Haverá grandes coisas acontecendo. E o milagre desse povo vai virar notícia. Coisas extraordinárias. Empresas serão abençoadas, empresários abençoados. Empregados abençoados também. Pedimos a tua bênção sobre o coração de cada mulher, coração de cada homem, cada criança, cada jovem, adolescente, adulto, ancião. Sabendo, ó Deus, que tudo está proposto pelo Senhor. E eu creio que como está registrado em 1 Coríntios 2:9. Ó Deus, as coisas que os olhos não viram, o ouvido não ouviu, e nem chegou ao coração do homem, essa o Senhor preparou para ele. É o sonho do Senhor realizado em cada um. E que a alegria do Senhor venha a ser realmente a nossa força. Que nós possamos caminhar, nós possamos, ó Deus, ir, vir, pensando na grandeza e na alegria do Senhor sobre nossas vidas. Tu és um Deus alegre, tu és um Deus que cura, tu és um Deus que se alegra conosco. Quando nós temos, ó Deus, o coração, ó Deus, contrito, coração quebrantado, nós oramos nessa noite, repreendendo qualquer obra contrária, qualquer obra de macumbaria ou feitiçaria, qualquer obra feita numa encruzilhada, mata virgem, cemitério, pedreira ou cachoeira, nós quebramos agora. Dizemos que todo espírito maligno veio por um caminho, por sete irá voltar. Porque a bênção do Senhor está sobre nós. Nós não temeremos mal algum, porque o Senhor tem nos guardado dia após dia. Abençoe os sonhos e os projetos, ó Deus. E faça, Senhor, com que esse povo venha comemorar por antecedência. Que esse povo possa chegar em casa com cara de comemoração. Possa vivenciar esse restante de semana de comemoração. E esse mês seja um mês de comemoração. Nós não acreditamos de forma alguma que o Papai Noel vai resolver nosso problema, mas o Papai do Céu já está resolvendo, já está sendo resolvido a nossa situação. E assim,
Eu oro e ministro como profeta de Deus a bênção do Senhor, que enriquece e não acrescenta dores, sobre a vida de cada um do seu povo, em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Irmão, não creia em Papai Noel. Acabou de roubar um helicóptero, Papai Noel. Quem viu? Quem viu falar não? Foi um vestido Papai Noel, quando encomendou, contratou um helicóptero e amarrou o piloto, roubou o helicóptero. Até Papai Noel está roubando, Zé. Vai em paz, Papai Noel. Viu? Olha, domingo de manhã, sábado a rede de jogos aqui. Então, também tendo a formatura da Escola Cristã sábado, venha honrar em nome de Jesus. Vai em paz para casa, Deus te abençoe e te guarde, em nome de Jesus. Amém. Valeu. Obrigado, Ana.